Olá! Eu vou criar um vídeo em português porque eu não praticando muito para muito tempo. Meu vocabulário e gramática é não bom, mas eu gosto praticar isso. Então eu vou criar um vídeo e se vocês entendem, comentar em cima e debaixo, sim, comentar debaixo, depois o vídeo e corretam meus erros. Eu vou ler uma parágrafo que escrevi não fez. É para meus amigos brasileiros sobre porque eu tenho muito feliz quando eu falar em português. Então, amigos brasileiros, o que vocês gostam de falar comigo? Não gostaria de perder meu português ou as lembranças ou pensamentos nesse idioma. Acho que português é poética e beleza, e simboliza as belas contradições, luta e força, dança e luta, pobres e o valor de trabalhar duro. Arte é metamorfose. Eu não sei porque português representa as coisas com certeza, mas quando tenho muitas emoções, eu gostaria de falar em português. E agora minha vida tem muitas coisas emocionais. Possivelmente é porque eu leio todos os problemas. Possivelmente é porque eu leio todos os poemas de Gabriel o Pensador, com minha voz, como amigos na mês primeiro em Brasil. Ou é possível que muitos meus amigos no Brasil são artistas plásticos e ativistas e crianças na escola e criador. Não. Facebook tem problemas. O que é possível que muitos meus amigos no Brasil são artistas plásticos e ativistas e criadores, eu não sei. E as crianças e alunos do ensino médio, com grandes sonhos para mudar o mundo. Eu não sei para certeza porquê. Mas quando eu gostaria de pensar sobre vida, eu gostaria de pensar na português. Eu gostaria de escrever as poemas, mas eu sei que meu português não good enough para escrever poemas na idioma. Então, eu quero praticar, mas por causa disso, eu gostaria melhor em português. Eu gostaria melhorar em português. Acho que vocês entendem um pouco. Sim, eu gosto de falar mais em português e eu sei que eu preciso praticar mais porque entendo que minha pronunciação e gramática não é perfeito. E eu não praticar por muito tempo. E também eu falo um pouco bom. Acho que, eu não sei. Mas não entendo muito quando vocês falam em português. É um problema porque conversações é difícil. Porque eu não entendo, mas eu gostaria de falar e entendo mais. Então, obrigada por escutando meu vídeo no português. Tenho muito amor e saudades e emocionais para vocês. Beijinhos e abraços gigantes. Eu não sei, que legal. Tchau!